Aí, galera, mais uma carga aí, ó. Valeu, show de bola. Coleta todo dia. Tamo junto. É isso aí. Valeu pelos incentivos de vocês, valeu? Muito obrigado. Aí, galera, ó, essas fitas aqui, ó, eu carrego elas para amarrar o saco, tá vendo? Eu tô aqui sentadinho aqui na reciclagem aqui, tá vendo? Então a gente panha na rua também, elas usam isso em embrulhos, não é isso? E a gente panha, cata na rua e usa para amarrar os sacos. Olha lá como é que eles são amarrados, tá vendo? Talvez você já deve ter reparado, mas eu não mostrei ainda detalhadamente, ó, tá vendo? As fitas aí, tá vendo? Então hoje nós panhamos esse saco todinho aqui de cima, ó. Essa parte aqui, ó, tá vendo? Panhamos aqui, demos 2 viagens, entendeu? E não filmei o reboque, mas panhamos esse saco e mais aquele ali, entendeu? E já estamos aí a 7ª bolsa já, tá vendo? É isso aí, tamo junto, valeu? Então é isso, galera, ó, como não poderia deixar de ser, essa é uma das luvas que eu trabalho, entendeu? Trabalho na rua com essa luva também, ó, e eu lavo, ó. Tô sempre lavando, sempre que eu venho da rua eu lavo a luva. Acabei de lavar agora mesmo, não mostrei pra vocês ainda, mas estou mostrando agora, tá vendo? Tem que lavar, tem que ter higiene, até porque nós estamos num tempo difícil. Não pode dar bobeira, né? Essa aqui, ó, tá zerada, tá vendo? Zeradinha, nem usei ainda. É uma luva reserva que eu levo pra rua também, entendeu? Onde eu boto nesse saco aqui, ó, que é o saco que eu mostrei pra vocês, desses fios plásticos, né, que a gente usa para amarrar o saco. Também tenho essa outra luva aqui. Essa aqui já tá mais enlampada, mas eu não uso ela na rua não. Essa aqui eu uso aqui para separar os litros, entendeu? Até porque eu não posso ficar comprando luva direto, senão dói no bolso, não é isso? Eu tenho que manter as luvas, mas comprar direto não tem como. Então eu levo aquelas duas ali, aquela verde que eu mostrei para vocês e aquela branca, e essa aqui eu uso para separar os litros, tá vendo? Tá mais sambadinho um cadinho, mas de vez em quando também eu lavo também, tá bom, galera? E é como eu digo para vocês, tem que trabalhar com prevenção. Galera, aí, tô encerrando esse vídeo aí com essa visão privilegiada, né? Contemplação da natureza, como sempre. É importante contemplar a natureza, né? Deus é perfeito. E queria mandar um forte abraço para todos. Que Deus abençoe a cada um. Que nós possamos continuar juntos nessa amizade. Cada um dando força ao outro. E que, acima de tudo, peçamos a Deus saúde para continuarmos na nossa caminhada. Não só aqui no YouTube, né? Mas na nossa vida do dia a dia, valeu? Deus abençoe cada um de vocês. E para você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Dê o seu joinha para nos ajudar. Ative o sininho para receber as notificações. E se puder, compartilhe esse vídeo, valeu? Um forte abraço do seu amigo Marcelão Reciclador. Um abraço. Pode me chamar de Marcelo também. Valeu, galera. Tamo junto. Marcelão Reciclador Andrade. Inscreva-se no canal.